É isso, segunda rodada do pré campeonato o maior e mais épico de todos até agora, essa segunda edição, trazendo aí mais de 100 jogadores e jogadoras inscritos, né, nesse embate de comunidades entre o Diário Planinalta e o Cabrito montes e aqui nós estamos tendo a segunda rodada do torneio do Diário Planinalta, beleza? É, jogadores já estão prontos na mesa, então acredito que o Fireblast deve estar me ouvindo, Fireblast... Pode começar, galera do chat que tá, tá vendo ao vivo na Twitch já pode apostar os pontos do canal. E você que tá vendo aí através do YouTube, já deixa aí o likezinho, deixa o seu comentário, sua inscrição. Se você curte essas ideias de torneios entre os apoiadores do canal, entre a comunidade, torneio de Commander pré-montado. Uma curiosidade aqui é que o Korvac foi o campeão do nosso, da nossa primeira edição, tá? Ele ganhou, jogou de Jared Cartalian, foi o grande campeão e agora tá vindo nessa segunda edição de Haldan e Paco, cachorro e o mestre aí, né? Você pode conjurar mágicas de não criatura do exílio, uh, com fetch counters nelas, se você e ela. É meio spend mana como se fosse qualquer cor. E o pouco é Paco que eu falei pouco? Eu não sei. Ele. A, toda vez que ele ataca, exila é uma carta do topo do grimório de cada jogador. Com, é isso, né? Como um fat counter. É isso. Temos aí o Fire Blast de Shorikai. Shorikai, que a gente tem a, a, alguns vídeos de mesão de Commander aqui no canal. Tanto com o Fire jogando quanto comigo mesmo. É um Commander que eu tenho. Gosto muito dele. Acho bem diferentão, né? to Toolbox Torres, né? Um commander que eu testei, também tem aqui no canal gameplay do deck pré-montado do Hanze. E um comando que eu testei e gostei bastante também, né, commander de Blitz E por último, mas não menos importante, vem o Thiago Cavalcante de Marneus Calgar Que é esse comandante aí de é, Warhammer 40k, comandante Esper Bem brabo também de botar bastante token, comprar bastante coisa TRCBJ tá falando no chat que bota tudo no Corvac, né Por enquanto, ó, duas lentes pro Corvac, duas lentes pro Fire, mas nenhuma mágica, né e agora, agora que o Douglas vai, vai, vai fazer o segundo a segunda mágica dele, que é um Farsic, né? Busca longínqua. Pra buscar aí tudo que é tipo de, de terreno básico que não seja floresta, né? A, a, gente, é sério. A primeira vez que eu descobri que o Farsic buscava todos os terrenos básicos menos floresta, eu fiquei muito, muito tiltado. Eu fiquei, what? Bem, o, o, o Paco não, né? Korvac tá fazendo o passe aí, um Growth Spiral, né? É, ele vai comprar uma carta e colocar um terreno da mão dele no e pode colocar um terreno da mão dele no campo de batalha. Ué, não. Ah, tá. Eu ia falar, ué, mas ele comprou e não botou e botou o terreno e tirou de novo. É que ele fez uma bounce lands, a famosa bounce lands que você quando entra em campo de batalha. Eu tô falando assim meio americanizado porque eu joguei recentemente com a com a Meire, né, nossa querida amiga que mora nos Estados Unidos. É, e aí eu fico falando americanizado aí. É isso cara com o Corvacão já dá uma acelerada ali no deck dele, hein? Que isso, mano, ó. No, é, no turno 3 ele já tá com acesso a 4 manas. Ele pagou 3, fez uma esfera do comandante que vira adicionando uma mana de qualquer cor. Ele pode sacrificar um pra comprar uma carta. E já aproveitou para fazer uma greva esfascante também. Então, bem provável que no próximo turno aí, é... Ele entra com o Paco ou Rabani, né? O Raudan, um dos dois aí já já com a, a grevas. É, o que, assim, uh, deixa ele um pouquinho ali no, no highlight do jogo, né? Normalmente jogadores começam mais, assim, impetuosos, fazendo muitas coisas, acabam ficando aí no coisa. O Fire Blast usou uma carta que tá bem no, no, no na luz, né? Eu não sei porque que eles não pediram pra tirar essa carta da luz. Aí ele tirou agora. É a Henry, beleza. É a Henry, ela quando entra, ele mila três, e aí ela custa um a menos para cada artefato, né? Ele pode virar ela e ir congelar o cemitério. Deixa eu ver aqui, Henry. Lurker of the Lock. Que inclusive uma carta maneiríssima, veio agora no, na Lendas do Multiverso com uma versão linda dela, né? Ela é a carta lá de Eldraine, se eu não me engano. Ahn... Uh... E tá com uma versão nova bem bonita. Eu gostei muito dessa ideia da Wizard de trazer as, as lendas do multiverso numa versão de, de frame especial daquele plano, né? Então agora a gente tem aí frames especiais para cada plano. Cara, gostei muito sim dessa ideia da Wizards. Três manas, vamos ter aqui. Olha, essa carta é muito boa. É o. Custo 3, né, é, no início da manutenção, se eu não me engano, ele dá evidência 1. E aí ele pode, toda vez que ele conjura uma, uma criatura, ele pode pagar uma vana verde e comprar uma carta. Essa carta é muito, muito boa, dá uma, um card bem, bem bom aí pro, pros decks que jogam de verde. O amigo aqui fez um, alguma coisa no passe aqui, né? Beleza, um Bronze Table, é isso, valeu. Bronze Table é sacanagem. Pokédex, Pokédex... É, parece uma Pokédex, Vitão, mas não é não. Ih, rapaz, aconteceu alguma coisa aqui? Será que o nosso amigo Zicor Não, pera. Acho que ele tá buscando terreno. Ah, não. Que susto. Ele fez uma terra de desenvolvimento, fez buscou uma azul e, e passou. É isso. Tomei um susto aqui agora, hein? Lembrando que esse é um campeonato de commanders pré-montados, tá, galera? O pessoal, eles podem jogar aí. É, com os comandantes alternativos, né? Não precisa ser o comandante que vem no deck principal, pode ser o secundário, mas ele tem que jogar com todas as cartas ali é, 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 iguais vieram no pré-montado, mesmo que sejam versões diferentes, né? Então tem muita gente que bota às vezes, uma carta foil, uma carta Quarte alternativa, sabe? Te vê que o Kovac tá usando uma, uma Ilha de Borda Branca ali. O amigo Kovac fez o seu cachorro e ele já vai atacar alguém. Será que é quem que ele ataca? Será que é o Fireblast? Uh, ó, Fireblast exilou uma ilha do topo uh, Vamos ver é, O Cavalcante exilou um terreno do topo E eu, se eu não me engano, acho que é aquele dragão, né? Esse que o Douglas é, exilou do topo É um dragão 6-6, se eu não me engano E ele exilou uma, um encantamento Aquele encantamento que toda vez que ele causa dano, né? A uma, a uma pessoa compra uma carta. Se algum outro oponente atacar aquele, aquela pessoa, a, o oponente compra uma carta também e ele também compra uma carta. Carga de vantagem enorme. Ah não, não isso não, pô. É agora que eu me liguei. É busca frenética. Nada a ver com o que eu falei, gente. Esquece. Custo 3, compra 2 cartas, descarta os dois cartas é, e desvira três terrenos. Nada a ver com aquele, com aquele encantamento lá. Que é uma aura maldição, né? Viajei. Cara, e ele já botou três marcadores do Paco, né? Tipo, e lembrando que ele é um comandante, tá, guys? Então, ó, ele. Cara, ele atacou o Fire Blast, né? Então ele bateu seis no Fire Blast, seis de comandante. Cara, o Fire Blast já anotou ali, né? Então, lembrando que 21 de comandante é GG, tá? O Kovac começou muito agressivo, muito agressivo. Fire Blast aproveita para fazer o seu comandante agora, Chorikai, que é assim, cara. Eu gosto muito do Chorikai como comandante nesse deck, porque a, o card advantage né, que ele dá né, de te comprar carta todo todo turno, duas cartas e tal, botar um, um piloto na mesa, é uma, é uma carta realmente muito boa. Ele pode jogar enquanto permanecer exilado, não é isso? não é né, Paco tá aqui, uh, a Library de library E 2410, Counter on E não, ah, non creature, beleza. O Haldan é o que pode conjurar, né? E meu play, me play non creature cards from exile with fetch counters on them if you exile them. And you may spend money... beleza. Tá, o uh, Douglas não fez nada aqui, hein? Pô, esquisito. Esquisitíssimo. Ou ele tá jogando no modo mais controle, ou ele deu uma zicada. Poderia fazer o, o toolbox agora, né? Cada criatura é. Cada mágica de criatura com custo de mana 4 ou maior tem Blitz. O, o Blitz é o custo de mana original, né? E aí ele. É, os custos de Blitz, ele paga um a menos para cada vez que ele conjurou o comandante da zona de comando. É muito bom, né? Então, tipo, basicamente as criaturas acabam custando uma a menos. Quanto o nosso amigo Thiago Cavalcante. Cara, agora que eu percebi, o Thiago Cavalcante tá com a mesa espelhada, né? Cara, o que aconteceu aqui, mano? Por que ele tá com a mesa espelhada? Será que tá pra todo mundo assim? Meu amigo. Beleza, ele pagou quatro, fez um bicho ali. Beleza, que o Spell Table não vai reconhecer, né? Nunca. Vamos lá turno do Kovac, hein? que vindo bem forte agora, né? Será que ele vai virar agora no Cavalcante? É, afinal de contas, ele tá com um Paco 6'6", né? Um cachorrão 6'6", que pode ficar maior ainda agora. Se o Thiago não tiver com esse bicho que o Thiago fez ali, não, não tiver um Death Touch, que eu acredito que não tenha, mas tem texto pra cacete esse bicho, hein, gente? Pelo amor de Jesus. Como tem texto esse bicho? Ó, tá pensando em bater alguém ali, ó. Vai bater. Acho que tem que bater, né, cara? É o que o deck dele faz. Vai exilar. É, olha, uma. É, aquela cobrinha, né? Esqueci o nome dela agora. Terreno uh, do Farizinho, não deu pra ver o que. Acho que foi terreno também. E o do Cavalcante, acho que foi uma. Foi uma pedra de mana, se eu não me engano. E ele bateu em quem? Vamos descobrir em que, que ele bateu. Se bem que bater no Douglas não seria tão ruim, porque o Douglas, por mais que ele tenha as manas em pé ali, ele. ele... Cara, ele vai botar mais três marcadores, né? Botou mais três marcadores. Então o bicho tá 9-9 agora. O Douglas, ele, se ele tiver uma remoção pontual, ele não consegue matar o Paco, porque o Paco tá com a bota, né? Neyan O Fire, avisa pro pessoal aí que o. Ah, boa. Que, que tá, muito, tá muito ruim, mano. E agora ele faz o Raudan. Custa 3, né? Então vai ficar com 4 manas ali. Vamos ver se ele vai querer. É... Vamos ver se ele vai querer. Então, eu não entendi porque que a câmera do, do Thiago Cavalcante tá, tá flipada, né? Mas. Enfim. É, é. Toda vez que ela causa dano de ao jogador, você pode fazer com que aquele jogador devolva permanente alvo do cemitério dele para sua mão. Se você fizer aquele jogador escolhe uma permanente no seu cemitério e você coloca ela no campo de batalha sob seu controle, beleza. Você, caralho, você devolve uma permanente a mão do oponente. E olha que beleza! No fim do turno do, do Korvac, eu acho que o que o Douglas vai tentar fazer um Wind Grace Judgment, uma das cartas mais legais desse deck aí. É, e ele bateu no Cavalcante aqui mesmo, o Korvac. Então o Korvac já 9 de dano no, no Thiago, 6 de dano no, no Fire Blast com esse cachorrão aí. <coughs> pra cada jogador, ele destrói uma permanente que aquele jogador controla. Isso aqui é muito triste pro Fire, tá ligado? Muito triste pro Fire. É, porque ele vai perder o comandante dele, agora vai demorar mais dois turnos para fazer esse comandante, né? Isso é muito ruim para ele. Ele, não, ele acabar não, nem usou uma vez o comandante para poder fazer a, a habilidade. É, pro Cavalcante, eu acho que não é tão absurdo. Ele tá ainda no começo desenvolvendo, beleza. Mas o, o grande problema é que eu, eu acho que é mais o, o Korvac perder a bota, né? Que agora qualquer um pode dar alvo nesse, nesse cachorro aí. E ele vai aproveitar que agora tá todo mundo virado. Pra fazer o, o brusca, busca frenética, né? Então ele vai comprar duas, descartar duas e virar três terrenos. Ele tem que encontrar maneiras, por exemplo, agora de proteger esse cachorro de outras formas, né? Que não vai ser a botinha. Descartou uma ilha. E vai descartar um sorcery. Ele tá explicando o que é o sorcery ali que tá descartando, né? Que é um sorcery bem feio, inclusive. Parece que tem um Eldrazi ali, né? Tá desvirando três terrenos, então ele ali tem acesso agora a cinco manas, né? Porque um deles é uma Bounce Land. O jogo tá muito bom pro Korvac nesse momento, na minha opinião. Fez sentido o Douglas não ter feito nada, né? É, ele se protegeu bem agora esse turno, né? Deu uma zerada aí na mesa. O. o... Ah, ele antes de passar ainda fez o. o fez o Simulacro Solene, olha aí, cara. O Korvac tá bem acelerado aí nesse nesse momento aí no jogo. Beleza. Uh... Simulacrum. Solem Solem simulacrum. Fireblight tá dando uma olhada ali no cemitério. nada de muito bom ah não se bem que é, é a Henry né então ele pode tentar tentar fazer alguma coisa no cemitério agora né por exemplo esse menino aqui que diminui esse é o que diminui ou é o que dá mais um mais um porque tem dois artefatos né um que dá mais um mais um para todos os artefatos e um que diminui um de coisa pros artefatos bora Kovac tô torcendo para ti olha aí hein? galera apostando no último campeão né do coisa ah lá ele fez isso mesmo né pagou Virou ali dois, voltou um. Tem o Chimermir, o Chimimir também dentro do mistério. Chimimir é muito bom porque dá flash pros artefatos, né? Muito bom. Pagou mais um, né? Três. E agora vai fazer como custa um a menos. Ele vai fazer o coisa. Pera. Quando ele entra em campo, ele copia, né? É o Mobilizer Mac. É o um Mecha Mobilizador. Toda vez que ele vira, fica tripulado até uma outra criatura ou veículo que você controla se torna um artefato criatura até o final do turno e tripula três. Cara, esse é um carinha que é, ele é interessante, mas eu não, não gosto. O problema do tripular três dele, né? É que ele precisa ter os pilotinhos do Shorikai, né? E, e como o Fire tomou a remoção do Shorikai, ele não conseguiu nem fazer um, ativar uma vez a habilidade, né? Isso foi bem ruim. Agora sim o Douglas vende de Hains e toolbox. E será que ele vai pagar uma mana verde pra comprar uma carta? Acho que vai, hein? Não, não foi, hein? Tá com quatro cartas na mão, fez o boneco e passou. Não quer comprar carta deve ter alguma coisa para protegê-lo, né? Provavelmente. Cinco manas pro Thiago. Vai pagar 5, será que vai fazer o comandante? É isso, comandante. 3 5 golpe duplo toda vez que um ou mais tokens entrarem no campo de sob seu controle, você compra uma carta. Ele pode pagar seis e fazer dois tokens de de bicho 2 2 com vigilância. É, então, aí é botar token todo turno, comprar duas cartas por turno, né? Cara, card de vantage, card de vantage ganha muito jogo. Então, assim, no momento eu, eu vejo que o Kovac tá bem na frente, só que se, uma, se o Cavalcante continuar com o Marneus Maneu, na, na mesa... É, se o Do, o Douglas mantiver esse bestiário aí, né, que é o artefato, é, é, e o Fireblast conseguir recastar o Shorikai, eles têm uma chance muito grande de, de voltar para esse jogo, porque, novamente, é questão de é, card de vantage. O Korvac agora tá com quatro cartas só na mão, né, é, por mais que o, o Paco ali esteja aí com seis marcadores... Ele sabe que agora bater no Douglas é meio perigoso. Continua com três manas em pé. Bater no, no, no Thiago Cavalcante talvez não seja tão ruim, né? Porque o Thiago não vai querer perder o comandante dele. Então talvez seja escolher entre Thiago e Fire Blast. Lembrando que assim, é aquilo, né, guys? Se a gente tivesse numa mesa. Ih, rapaziada! Foi mover pro combate. Veio um Caos Warp aí do, do. Beleza, beleza. Essa é uma das minhas cartas favoritas vermelhas do, de Commander, né? Agora ele vai embaralhar, né? E revelar a carta do topo do grimório Se for uma permanente, ele bota em campo de batalha. Aí é um tiro no escuro, né família? Tiro no escuro, pode ser que dê, assim, dê bom, porque ele acaba trocando uma carta que vai... Ih, beleza, um Sol Ring, né? É melhor do que nada, melhor do que nada, é um Sol Ring, é melhor do que nada. Lembrando que ele pode conjurar os bichos exilados, tá? Com, com a, os marcadores, né? Será que ele bateu com esse 2-2 aí? Bateu pra ver se. Ah, bateu no Fire Blast, provavelmente, né? Pagou 5 manas. Opa! É o. Meu Deus, como é que é o nome desse bicho? meleque Melek, seis manas, Melek, 24 Ele joga com o topo do Grimório dele revelado. Ele pode conjurar cartas do topo do Grimório, se for instantânea ou feitiço. Toda vez que ele conjurar uma instantânea é, ou feitiço do, do seu Grimório, ele copia. Ele pode ter novos, novos alvos pra cópia. Que essa carta é bem chata. Essa carta é bem chata. É porque, assim, não tá, no, não tá num deck zet de spells, né? Ainda assim é uma carta bem chata, bem forte, né? Vamos ver se a galera consegue resolver isso aí, antes disso realmente fazer é, é algum efeito forte. Vamos ver se o Kovac consegue também tirar esse terreno do topo aí, né? Vai pagar dois, uma verde e uma azul. Aí ah, ele vai conjurar aquele medalhãozinho ali, ó. Conjurou o medalhãozinho. Beleza, beleza. Mindstone, ah, mas Mindstone, muito obrigado. Mindstone, pode pagar um virar sacrificar que talvez seja isso que ele vai fazer agora? Não. Pagou três, quatro, uh! esse que se eu não me engano é o comandante original desse deck, né, Calamax. Storm esse cara é chato. Bem, o Korvac conseguiu então fazer aí algumas das cartas mais absurdas, né? O meleque, o meleque existia no pré-con porque frame barra edição da carta é diferente do restante do deck. Sim, se ele tá jogando com o Melek é porque ele existia no pré-con. Como eu falei antes, o, o Lupeto, eles não são obrigados a jogar com a mesma carta do pré-con. Eles podem pegar de outras versões, é, pode trocar por carta foil, é, o terreno básico, eles podem colocar outros terrenos também, sem problema nenhum, tá? Todos os jogadores têm acesso a todas as listas, o Lupeto. Então, toda vez que eles virem alguma carta, eles podem procurar na hora. Olha lá, Mindstone. Muito bom, beleza. Show de bola. Eles podem procurar ali na hora, tá? É. é a, a, a lista para ver se realmente a carta tem na lista. Farizinho fez sua quinta mana? Não sei, né? O Farizinho bota a mana um, um terreno em cima do outro, né, Farizinho? Fica difícil entender, né? O que, que tá acontecendo, né, Farizinho? Isso, Farizinho. Olha lá, seis manas, boa. cara bota um terreno em cima do outro fundo essa pilha de a pilha de biscoito globo de, tá ligado pagou acho que acho que quatro não dá para ver né porque a ah, beleza agora dá para ver pagou quatro e vai fazer um Uuuuh! firezinho lançou a primeira braba da mesa tá nessa brincadeira aí o único que eu. não Nessa brincadeira aí, só quem vai se ferrar é o Korvac. O Korvac tá muito pra frente nesse jogo, muito pra frente. E, e o Firezinho mandou muito bem, né? O Guia Hulk Cataclísmico. 4, 5, quando entra o de campo de, de batalha, cada, é, cada jogador escolhe um artefato, uma criatura. Boa noite, Faze Um artefato, uma criatura, um encantamento, um Walker e sacrifica todo o resto. <coughs> O Kovac vai sacrificar coisa pra comprar uma carta. Vai olhar do topo ali. Vai jogar com o topo revelado. É uma criatura, me parece. E aí, meu lindo. Depois ficam reclamando do layout agrário de terrenos da Antifadinha. Deus do médico tá vendo isso. Fari. Obrigado, Fozimos. Obrigado. O Douglas não tem o que escolher, né? Ele tem um artefato e uma criatura. Tá show. O, o Thiago só tem uma criatura. Tá show. Farizinho vai ter que escolher. É, é, vai ter que escolher aí, né? Ahn. Uh... Entendi. Ele não podia tripular, não? O, o, o negocinho ali antes de coisar? Podia, né? Será que ele tripulou? Acho que não, né? Cara, assim, eu não sacrificaria um bicho 4-5 vigilância, tá? Eu não sacrificaria, mas. O covacão da massa tá escolhendo o que, que ele vai deixar ali. Eu acho que ele deixou o. Eu acho que ele deixou o Sol Ring, né? Bastante acesso a mana. Tá muito bom. É, e vai sacrificar o, o Haldan. Deixar o Melek, né? Beleza. Comprou. Eu ainda não consegui ver a carta que tava no topo do Korvac. Era um cachorro, eu acho. Era alguma coisa. Com essa quantidade de mana que tá aí, Agora ficou bem honesto, assim, a, a, a mesa, né? Ficou bem honesto, né? É... O que que tá acontecendo ali? Hum. Acontecendo alguma alguma discussão ali. E aí, família? Estamos em que, em que. Estamos em que round? Acho que o Douglas tá meio paciente ali, né? Ele tá mostrando que tem três cartas na mão, mas só tem uma na mesa que ele tá rodando ali. Nice anti Beleza. Muito bonitinho, gente. Passei rapidamente só para deixar um beijo. Faz, meu lindo, um beijo, um beijo, meu querido. Ah, eu entendi, ele sacrificou o outro bicho, mas voltou com a Henry. Eita porra, tem um bicho aqui entrando na mesa, hein? Adoro quando a galera bota a mão na carta, logo quando a gente tá tentando ver. Será que a gente consegue ver esse bicho? Jesus, beleza. Acho que ele pagou com Blitz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 barra 5, todas as criaturas aptas a bloquear a Quimera fazem. Quando ela morre, ele compra 3 cartas. Nossa, mãe do céu. 5, 6, 7. É isso, ele pagou 6, fez com Blitz, custando um a menos. E aí, ele bateu no Korvac, o perdeu o último bicho, e agora ele vai comprar três cartas porque a Quimera morreu. Isso aí, guys, é, é um jogo normal de pré-montado, tá vendo? Normalmente é isso. Quando você tem uma pessoa que explode muito early game, que foi o que aconteceu com o Korvac, você tem o um equilíbrio da mesa de três pessoas juntando nele. Então agora o Korvac tá completamente zaralhado ali. Vamos ver como é que as coisas vão se desenrolar. Porque nessa brincadeira, o único que se deu bem foi o Douglas, que não perdeu nada. E tá com 40 de vida ainda. O Fire e o Thiago Cavalcante estão com 32 de vida, né? Já estão quase indo ali, é, é, perdendo a metade da vida deles. <laughs> Murilão apostou todas as fichas do Korvac, né? Vai dar agora, tá torcendo pra ele dar a volta por cima. Agora Douglas comprou três cartas e não comprou nenhum terreno, cara. Hum, esquisito, hein? Esquisitíssimo isso. Nosso amigo Thiago Cavalcantes fez mais um bichinho. Olha, sempre, cara, sempre que eu clico, a galera bota a mão no, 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 na carta, tá ligado! <laughs> Turno do Korvac agora. Vamos ver o que o menino vai fazer. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 manas, cara. 10 manas é bastante coisa. Dá pra ele fazer. Um dos comandantes novamente, né? Agora fazer o comandante. Ah, ele tem ímpeto. Hum, interessante. Tem ímpeto. Só que aqui o amigo Thiago Cavalcante tem duas manas em pé, né? Será que ele vai querer arriscar tudo aqui agora? <coughs> Bastion Protector. Obrigado. Tá difícil, né? Bastion... Tá difícil entender o que são as cartas na mesa do. As criaturas comandantes que ele controla tem mais 2, mais 2 indestrutível. Beleza. O, o Maneus Calgar bateu no Corvacão. Ele bateu simplesmente 10 de dano no Corvac. E 10 de dano é 10 de comandante, tá, guys? É isso. O negócio, o negócio começou a ficar um pouquinho esquisito agora, família. Um pouquinho esquisito. Fez o, o bichinho ali. É... Quando ele ataca ou bloqueia, o oponente alvo revela a carta do topo do Grimório até revelar uma criatura. Ela se torna uma cópia daquela criatura até o final do turno. Aí ah, aquele jogador coloca todas as cartas reveladas dessa forma no fundo do Grimório, em qualquer ordem. Legal. Eu acho que ele vai querer jogar alguma coisa exilada ali, né? Por isso que ele fez o, o Haldan de novo. Não, passou pro Fire Blast. Vamos ver agora o que vai acontecer aqui. Turno do Fire Blast, meus amigos. O jogo deu uma equilibrada o jogo deu uma equilibrada. O Douglas tá correndo por fora aqui, hein. O Douglas tá correndo por fora. Correndo bem por fora. Vamos ver quanto que o Firezinho vai pagar. E será que ele vai querer recastar o comandante, de repente? O ideal aqui é recastar o comandante quando tiver com uma mana sobrando, né. Que aí ele já consegue fazer o a habilidade do comandante. E aí ele não tem uma mana ainda sobrando. Caralho, velho. Que o que é isso? Con, con, convocou, mano. Ó. A tartaruga canhão, Canhon. É o Blastoise. Chamou o Blastoise pra mesa. Firezinho, hein. Caralho. Tá me irritando muito hoje esse. Acho que é isso dá o é Acho que aqui é não. Capa Canonir. É isso, Eu sabia que tinha alguma coisa com Canonir. Fire Blast é a também. Capa Canonir, guys. Custo 6, tem improvisar. Então ele virou dois artefatos pra fazer ela, né? Ele pagou quatro e 2 em pé, ó. Vê que ele deixou duas em pé ali, hein? Ela tem o ar de 4, então dificulta muito de removê-la da mesa. Toda vez que o artefato entra em campo de batalha Sobre o controle dele, ele coloca o marcador mais um mais um nela e ela não pode ser bloqueada nesse turno. Interessantíssimo. E pago só ali com quatro cartas na mão. Cara, ela é muito forte, é uma carta que propõe muita agressão. Muita agressão. Essa mesa realmente tá uma mesa, uma mesa muito maneira de se assistir, muito aberto, né, o jogo até agora, né? Opa, fez o terreninho com Hideaway. Ele, olha, é, X cartas do topo, né? E exila uma pra baixo. Se eu não me engano, acho que esse Hideaway é 5 ou 6. E aí pode conjurar essa carta se algum oponente tomar, acho que 7 ou mais de dano. Tá aí, ó. Tá aí, ó, pra vocês. Hideaway, 4, né? Se alguém tomar... Yeah! Moleque, o Douglas tá on fire. Ele não quer saber de nada. Ele tá tentando propor um ato blasfemo numa mesa aí, cara. Que, inclusive, tá aí o comandante dele, né? Nossa, não não temos paz as criaturas nessa mesa. Primeiro veio o Titan do Fire Blast. Agora vindo o ato blasfemo. Bem complicado isso aqui agora, hein? E aí, a galera vai só recolher seus seus bichinhos. Que o comandante volta para zona de comando. Aqui, o, o Calgar vai estar tá valendo 5, 6, 7. Então, vai demorar um pouquinho pro Cavalcante poder fazer ele. Haldan agora vai, vai custar 7 também. É... Enquanto isso, o Douglas vai aproveitar para rampar o que sabe agora, né? Fez um, uma, uma coisa. E agora esse animalzinho é um Overground Battleman. Custo 2 era 4. Defensor vira de ser uma mana para cada criatura com um defensor que você controla. Vai pagar dois ali. Ah tá, ele tá pagando a Filterland ali, né? Pra poder pagar uma verde. Não sei se. Não sei se. Né? Eu acho que ele, ó. Ele vira. É filter, essa aqui é uma Filterland, se eu não me engano. Ele paga dois. Com uma incolor, ele adiciona duas verdes, né? Com. Dois verdes. Com uma, uma verde e uma incolor, ele, ele adiciona a mana do. Ele faz o, o bicho ali. E com a verde que sobrou, ele faz o bestiário do vivideiro. Hidráu uma card. É isso. Cara, muito card de vantagem pro Douglas nesse momento. E é o único que tem 40 de vida. Assim, se eu sou essa mesa nesse momento, eu começo a olhar é, um, com um pouco mais de carinho pro Douglas, sabe? Cinco cartas na mão. Fire Blast, eu acho que tem quatro. O Kovac também tem cinco, né? E o, o amigo Cavalcante, acho que tem duas. Só será? Mais um bicho aqui que o nosso glorioso Spell Table não vai reconhecer. Não, tem um, dois, três, quatro, cinco na mão. Não, tá bem ok, tá bem, tá bem equilibrado de, de cards na mão dos jogadores. Tá bem equilibrado. Turno do Kovac agora. Tá sendo difícil, né? Pro, os últimos turnos pro Kovac tem sido difíceis, porque ele tá, tipo, fazendo algo e tendo a mesa removida. Faz algo e tem a mesa removida. E o, Caval, o, e o Thiago Cavalcante, ele tá, tá, tá recebendo o. É, é. Aquele efeito colateral, porque, tipo assim, a galera não tá focando nele, né? Mas ele acaba, tipo, recebendo isso, né? O bicho. Ele pé, pe... Como o bicho tá indestrutível? Ele ele morre. Aí perde é destrutivo destrutiva. Outro bicho morre? É isso? É isso, eu acho, né? Paco. Beleza. e rapaziada. Olha o Fire Blast na maldade, mané. Fire Blast vai fazer um... Aquele, acho que é Temporal Shift, se eu não me engano. É... Vai trazer ali o Coisa de Volta para a Zona de Cobando. E o Korvac vai é, manifestar do topo. Que ele pode ver qual a carta, né? Porque se for uma criatura, ele vai poder pagar o custo de mana dela pra subir. Reality Shift, exatamente. Reality. Foi isso que eu falei? Ou falei alguma coisa errada? Diferente. Reality Shift. Gosto bastante dessa carta, inclusive. Pra mim é uma das cartas azuis, assim, custo baixo, remoções azuis mais legais, né? Você exila a criatura e ponto. Acabou. Valeu, Paulinho! Muito obrigado pelos três meses de apoio aqui no, no canal na Twitch, meu querido. Tamo junto, ó. Tamo gravando esse vídeo pro YouTube, então não está tendo alerta hoje, né? Toda segunda-feira a gente vai ter a rodada do pré-campeonato ao vivo na Twitch.tv barra Diário A partir das 8 horas da noite teremos uma rodada para vocês. Essa é a segunda rodada. Teremos cinco rodadas, né, de suíço e depois teremos aí a nossa grande final. Com os quatro melhores colocados. Cara, eu não gosto muito dessa ideia do Fari fazer o, o, o Shorikai agora, a não ser que ele esteja em busca de um terreno, né? Porque ele fazendo isso aqui na main phase dele, sendo que ele poderia responder qualquer coisa, é, é ele vai pegar. Ah, não, ele vai descartar ali a Rana Montana e vai fazer um pilotinho. Eu não sei se ele estava em busca de um terreno não conseguiu fazer. Pode ter sido isso. Porque. Agora ele. Esse, esse piloto agora, né, pode tomar uma remoção, qualquer coisa do tipo aqui, uma global que venha cair de novo, enfim. Boa noite, três meses já querendo jogar o um mesão no próximo mês, só esperando o meu pré-combo. Boa, Paulinho, ó, já mandei lá no, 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 no apoia-se, tá? Pra galera que tá assistindo, esse campeonato aqui e todos os mesões da gente mensais, né, que a gente tem. É... Na verdade, os, os, os mesões são semanais, né? A gente tem pelo menos um mesão toda semana aí com os apoiadores do canal. É, basta você fazer parte do apoia.se barra Diário O link tá aí na descrição, né, pra quem tá assistindo no YouTube. para quem tá assistindo na Twitch, é só mandar uma exclamação, apoia no chat, que pega o link também. E, galerinha, é... Esse esse mês vai ser um mês especial, mês de maio, tá? A gente tá entrando no mês de maio. A gente vai ter os mesões. Os mesões com os apoiadores. Nós vamos ter análise de commander. Nós vamos ter drafts guiados, tá? No MTG Arena. Eu, tô, eu acabei de soltar um guia para pro draft de Marcha das Máquinas. Eu tô farmando, tipo. Acho que a melhor coleção que eu já farmei até hoje foi essa de Marcha das Máquinas. E, e assim, é, tem essa recompensa para quem é apoiado do canal. E logo depois desse pré-campeonato, né? A gente vai ter um outro evento aí que eu vou trazer muito breve mais, mais novidades para vocês, beleza? E teremos dois sorteios absurdos esse mês, tá? Teremos um sorteio de 500 reais de crédito pra vocês comprarem cards de Magic, e teremos um sorteio de um mouse da Red Dragon, que é parceira aqui do canal, tá? Lembrando que o pré-campeonato, rapaziada, está acontecendo, né? Graças ao apoio, né? Da Epic Game, que é parceiraça aqui do canal. Nossos parceiros aí, a gente já tá, acho que. Acho que há seis meses ou mais, né, de parceria. Acho que mais de seis meses, cara. A gente vem uma parceria muito sólida e muito bacana com o pessoal da Epic. Um grande beijo para todo mundo da Epic, aí, cara. Para mim, é a melhor loja de card game do Brasil, né? Eu, eu, eu já conheci as grandes, eu, assim, eu conheci as grandes lojas de São Paulo e do Rio. Não conheci as grandes lojas de outros estados, né? Mas São Paulo e Rio eu conheci as grandes lojas e, assim, a Epic, sem dúvida, é, é a que mais se destaca entre todas elas que eu conheço. É, então eu falo tranquilamente que é a maior loja de card game do Brasil Nós temos a Galápagos Apoiando o canal com material Porque os, os, o top 4 não, Os finalistas de cada De cada campeonato, tanto do Tio Vini Quanto aqui do Diário Planinalta Vão ganhar materiais da, da, da Game Genic Apoiados aí pela Galápagos tá E também O grande campeão vai, vai também Receber é, uma deck box Shield, várias paradinhas legais E a Dragon Skin Que é quem tá trazendo os Playmats, tá? Os playmats. E eu vou falar uma coisa: o campeão dessa. Dessa. É. é desse campeonato aqui, do pré, segundo pré-campeonato, vai ter um playmatch exclusivo, tá? Vai ser o primeiro playmatch que eu vou lançar desse campeonato. E só é, só só esse campeão, ou essa campeã, vai ter esse playmatch. Nem eu vou ter esse playmatch, beleza? O Kovac tá com o playmatch do Diário Plenalto de campeão da última edição, tá? É, esse playmate eu tenho. Algumas outras pessoas têm acesso também a ele, né? Pouquíssimas, mas tem. E esse playmate que a gente vai fazer exclusivíssimo, graças à parceria com a Dragon Skin aí, que, né, que produz playmates, é, vai ser, cara, exclusivo desse campeonato. quanto isso, ó, Vanguard Supressor, cadê? Vanguard Supressor, entrando em campo de batalha. Custo 4, 3, 2, tem Squad 2. É. Ele, ele causa dano de combate a Toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, ele compra uma carta. Se você pagar o 2, ele entra com. com. É, uma cópia dele, né? Mas aí eu acho que o Cavalcante não tinha mana. O Cavalcante que tá parado em 5 manas há um bom tempo, né? Enquanto a gente vê a mesa ali do. do Korvac, cara, com trilhões de terrenos. O Farizinho também tá bem de terreno. O Douglas também tá ótimo de terreno. Agora o Thiago tá tendo. Uma noite difícil aqui com esse deck, hein? Farezinho vai pagar dois? Você vai pagar dois? Olha, deixa eu te falar um negócio aqui, hein, rapaziada. Eu não queria dizer nada não, mas se o Firezinho tripular esse amigo 3-2 aí, que é o que provavelmente ele vai fazer, o Shorikai pode virar bicho. 8-8, <laughs> amigo. Aqui não tem pancadinha não, é só pancadão, mané. A brincadeira que dá rapaziada hoje é uma brincadeira pesada. Fire fez um... Acho que é um bicho que dá voar, se eu não me engano. É... Tripulou o Meca, O Meca tripulado, ele transforma o Shuriká o em bicho. E os dois estão batendo em alguém. Quem será? Não... <laughs> Aí o Douglas tem tudo, né Douglas, parabéns, <laughs> parabéns aí Douglas, tem tudo, tem tudo, tem tudo, é, ele vai quebrar o Chorikai e eu não consigo ver esse bicho aqui, cara, é o um bicho, se eu não me engano, acho que, acho que ele é dois 1 uh, vigilância ou dois 1 voar, quando ele é tripula o bicho ganha voar, alguma coisa desse tipo também. Douglas tomou três de dano então do, do, do outro bicho, né? Assim, beleza. O, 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 não, o Firezinho não, vai ter que pagar é, 8 agora para fazer o o Shurikai, né? Uh, tá, um dia um dia difícil pros comandantes aqui, hein, rapaziada. O bom é que o Thiago Cavalcante também agora dá, deu uma passada por baixo dos panos, assim, né? Tá, tá com tá com dificuldade ali nos terrenos e tal. De repente ele consegue é, é, não ser focado por alguns turnos Isso possibilitar que os outros oponentes Eles se, né Se degladiem e diminuindo as suas próprias vidas E ele possa ter um destaque maior no late game Vamos ver Vamos ver porque, cara Aqui pro Douglas tá muito bom, né Porque card vantage tá bem, bem bom para ele, né Como eu falei Eu acho que nesse momento O Douglas é o mais perigoso Por incrível que pareça, sim Bem complicado, é uma, é uma mudança, uma, uma, uma variação de de, de de perigo aqui muito grande nessa mesa, né? Ele vai fazer um com um dois três quatro cinco manas, um Avenger of Zendikar, né? Será que vai cair esse Avenger? Hum, cara, eu queria só que o o Spelltable me ajudasse um pouquinho. 5, 6, 7. Ele pagou 1, 2, 3, 4, 5. Ele pagou 5? Ele tá fazendo com o Blitz, é isso? Ainda assim, ele deveria custar 6, não? O Blitz é um a Ah, não, é pra cada vez que ele conjurou. A segunda vez que ele conjurou o Renzi. Por isso que ele. Fez por 5, é isso. Ele conjurou duas vezes o Renze, né? Então o Avenger of indicar, custa 5, 2 a menos. E aí ele vai entrar, vai colocar é, plantas igual ao número de, de, de terrenos, né? Que era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 terrenos. Tem 8 plantas. Ele faz um terreno após isso. Então vai botar um marcador. E aí as plantinhas vão ganhar mais um, mais um. Então as plantinhas estão 1/2 nesse momento. Ele vai virar para pagar uma mana do bestiário e comprar uma carta. Card Advantage. Quem será que ele vai bater com esse vingador desenticado aqui, hein, família? Só sei de uma coisa. Tá parecendo que o Thiago Cavalcante vai comprar carta na volta, hein, família? Tô sentindo isso, hein? Tô sentindo que o Thiago Cavalcante vai. Aê! Aeronauta de Admiral. Oito samambaias, um barra, um barra dois. É, Admiral é o seguinte, ele é 3-1 voar e os veículos que ele controla tem voar. Esse bicho é uma máquina nesse deck. Peguei até o meu deck aqui para dar uma olhada. para dar uma olhada que bicho era esse. Aí o, o coisa resolveu trabalhar, graças a Deus. Resolveu trabalhar, muito obrigado, o oh, Spell Table, pela ajuda. But if you close your eyes... Ah, ele matou Ah não, ele bloqueou, né Bateu bateu tudo no Korvac Com a Avenger of Zendikar E o Hanz, se, se eu não me engano Eu acho que ele bloqueou O... Não, pera, ele bloqueou Ele bateu com o Hanz em outra pessoa, eu acho Ixi. Agora eu me perdi um pouco Talvez ele tenha batido com o Renzi no Korvac Eu acho, e com a Avenger no Fireblade Fireblade foi 27 de vida, pô E agora ele jogou um Um encantamento ali, mano Vamos lá, eu confio em você. Vai, Spell Table, vem comigo, jogador. Vem, Spell Table, comigo, jogador. Pelo amor de Deus, Spell table. Vamos trabalhar, Spell Table, maldito. Brincadeira, Spell Table, brincadeira. Ei, caralho. Vambora. Não quer dizer o que é isso aqui, não. Eu não conheço essas cartas aí, infelizmente. O que tá com 5 cartas na mão ainda. But if you close, eu, eu. Legal, aqui mostra que eu cliquei no bagulho, mas não aparece. vocês viram que no registro do jogo mostrou, né, mas não apareceu ali. É, no começo da sua end step você pode sacrificar uma criatura. Se você fizer, olha XK de do topo do seu grimório, onde X é o valor de mana da criatura. Você pode colocar uma carta de criatura entre elas do campo de batalha. Coloca o resto no fundo do grimório. Caralho, isso é surreal. Isso é surreal. Isso é surreal. Ele vai olhar sete cartas do topo e colocar uma criatura na mesa. Calma, Corvac vai que fazer alguma coisa, eu acho. Ah, ele fez alguma coisa Ah, ele quebrou, porra. Ele destruiu esse encantamento Pô, que bom que ele fez isso, moleque Senão ia dar um ruim Ia dar um ruim, rapaziada Ia dar... Aí, ó Thiago Cavalcante e Fireblast Pode agradecer o Kovac Porque meu amigo Sai estralar Quem será que o Thiago bateu? Bateu no Douglas Agora começa a ficar um pouquinho Mais equilibrado Vamos ver aqui. Ele conseguiu comprar o sexto terreno, né? Finalmente. E já passou, né? Agora entrou no modo meio que de controle, né? Vamos ver o que o Corvacão da Massa vai fazer agora. O Corvac ele botou muita ameaça na mesa, né? Mas ele não conseguiu evoluir. É... Sem dúvida, a board do Douglas agora é a board mais perigosa, né? Vamos ver como que a galera vai, vai se... Vai se portar com isso agora, né? Porque eles têm que resolver ali, tipo, são oito plantas 1 barra 2. Se bem que... É só... São oito é, são plantas 1 barra 2, né? Oito de dano. Perdendo uma planta. Enfim, não sei. Tá, o Corvacão tá um dois três quatro cinco seis e vai pro Paco de novo será será que temos ataque desse menino agora provavelmente para cima do Fire Blast para poder comprar carta né combate ah, sem efeitos virou Paco para cima do de alguém todos exilam o topo Fire Blast pediu para esperar Fire Blast vai pagar uma mana Pô, mas aí, tu não esperou ele atacar pra fazer isso? Não, pô, ah, é um bicho tem flash, né? Um bicho com flash. Ué, Ih, aí, Fireblast meteu o louco, né? Hum, vamos ver o que, que tá acontecendo ali. Beleza, agora acontece o exílio. Todo mundo exílio Fala Best exilou um terreno. O uh, que, que é isso? <laughs> Pegou até pra ler o Korvac, nem, nem, nem entendeu o que, que era aquela carta. Terreno é, no Douglas também. Eu acho que foi só o, o, o Thiago Cavalcante e o Korvac que exilaram do topo. Vamos ver aqui qual que é a carta. Beleza. Simplesmente não consigo ver que aquela. É isso. E agora o cachorrinho é um veículo com o tripular 5. Tripular 5. Mas ainda assim ele ganha os marcadores, né? Cara, eu, eu, ah, eu, eu tenho meus meus mixed feelings com Swift Reconfiguration, sabia? Tem meus mixed feelings 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na volta o Paco pode voltar pra ele fazer alguma mágica, né? Vamos ver. Fireze... Firezinho pagou tudo! Tudo, meus amigos! Iiii... Fe... Nossa moleque! Eu odeio essa carta. <laughs> Se soubesse como eu odeio essa carta por causa do Pioneer é o Parellion. Parelion segundo. 5-5 voar. Iniciativa e vigilância. Quando entra em campo de batalha, ele cria dois tokens 4-4. Ele fez o Parelia e passou. Podia ter batido com o Meca, né? Não entendi essa agora. Ué, cadê? Não fez os anjos? Cadê? Cadê? Cadê ajudar o espetáculo aí? Ih, cabritão! Obrigado pelos 14 meses, meu querido. Ah, é só quando ataca. Beleza, beleza, beleza. Obrigado, meu lindo, pelos 14 meses de apoio, tio Vini. Tamo junto. É nóis, é nóis. Como é, que tá o, como é que tá o pré campeonato lá, meu querido? Fluindo bem essa segunda rodada? Aqui tamo num, num, numa disputa intensa, hein? E aí, como é que tá o jogo no Vasco? Oxi, a gente tá gravando pro YouTube, meu amor. Tá gravando pro YouTube, meu amor. Olha o decoro, <laughs> me ajuda. Mas você perguntou. não devia ter perguntado, né? Ah, essa pergunta idiota que eu fiz. Preciso criar vergonha na cara e lembrar de trocar essa inscrição pelo Apoia.se. Oh, tá indo, galera. Tá moendo. Boa, brabo, brabo. É isso, tamo junto. Troca... Tem que trocar esses apoios aí, né, tio? Ó, o um amigo vai pagar um, algumas. Ah, vitimizar. Eita, vitimizar pra voltar o Avenger of Zendcore. And. Nossa, e, o... e a Chimera. Chimera Yeral 8/5. Todas as criaturas aptas a bloqueá-la bloqueiam. Surreal esse bicho. Ele sacrificou coisinha ali, né? Será que vai pagar pra comprar carta? Cara, esse deck do Renze tá. Velho, tá. Tá rodando bem, mano. Tá rodando muito bem. Tá de parabéns esse deck do Renze aí, hein? E aí ele vai botar mais. Agora uma cacetada de planta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 plantinhas, agora 9. 9, 0, barra 1. Será que ele vai fazer um terreninho agora? Um, besti bestiary. Deixa eu ver se é. Life Craftures Bestiary. É. Né, Aí ah, o cast, né? Beleza. Não é toda vez que você. É, toda vez que uma criatura entra em campo de batalha. É toda vez que o cast. Eita, porra, rolou um bagulho aqui, um... O que, que é isso aqui? Oh, meu Deus, o que, que rolou ali, gente? Urzas. O que, que é Urzas? Rolou alguma coisa nesse Avenger of Zen de cara ali, né? Agora, é, é. Deve provavelmente ter sido em resposta à criação das tokens, né? Ué? O que tá acontecendo aqui, Jesus? Oh my god. Ih, rapaziada. E Provavelmente com Blitz, né? Ué, pera. Por que, que todo mundo exilou a carta? Não é quando ela ataca, gente? Não é quando entra em campo de batalha? <laughs> rapaziada, confundiu. Confundiu, rapaziada. Essa aí é outra Itália. Essa Itália aí é nova. É quando ataca, família. quando ataca, família. E agora, agora exila. Agora exila, agora não tem o que fazer, não. Agora basta saber onde que tá indo esses tokens aí, né? Uh, nossa, vai exilar um. Nossa, moleque, dragonetezinho, aquele que entra em campo de batalha e compra carta. É, terreno do Tatioshi. E um Virtuoso Rag of Friars, eu acho. É, acho que é aquela, aquele encantamento que dá mais um, mais um em vigilância pros tokens, se eu não me engano. E I'm not very enganado. Moleque, etálico ímpeto é uma coisa muito divina, cara. Sério, de verdade. Etálico ímpeto. falo nisso, mas é cara que tem que pegar o goro, goro que o Firebreast me, me passou, mano. Tem que pagar ele também. Se o meu goro, goro tá com o Fernandinho. Goro-goro e Satoru pra substituir esse cara aqui, que é muito legal, mas custa muita mana. Quero botar ele no lugar do Gorogoro Goro no lugar dele de comandante e vou jogar ele para os 99. É isso. Esse deck Grixis, mau caráter de, de criaturas com ímpeto. <laughs> ele pode conjurar qualquer número de cartas, né? Ah, eu acho que não é o. Ai, cara. Ah, eu não sei. Eu ia falar que era outra carta, mas. Eu acabei de lembrar que as cartas de 40k têm as ilustrações completamente diferentes. Elas, elas não têm nenhuma ilustração igual às, às ilustrações, pelo menos que eu, que eu lembre, né? Ah, beleza. Urzas. Eu acho que o Farizil deu champ block ali no 77, 7 hein? Eu acho. E em quem foram as oito, as oito fichas? No Firezinho? Ele bateu tudo no Firezinho? Que isso, Douglas? Caralho, Douglas, que que é isso, cara? O que, que o Firezinho fez? Vai conjurar o bagulho ali. Alguém tomou oito de dano? Quem que tomou? Ah, foi o próprio Firezinho. Eita, beleza. Tag Tusk. Tag Transquisada. Quando entra, ganha cinco de vida. Quando deixa o campo de batalha, coloca uma besta 3-3. Jogou muito no Modern esse cara, né? Há 30 anos atrás ele jogou muito no Modern. Eu acho que na volta o Firezinho vai jambrolhar a cara do, do, do Douglas ali, hein? Porque, pô, Douglas aí meteu louco, né? E agora faz um Brag Knight, é um encantamento. Protection Racket. No começo do é piqui up repita o processo para cada oponente é, na, na ordem dos turnos, né? Revela a carta pro Grimora, aquele jogador pode pagar vida igual aquela mana. Se ele não pagar, exila aquela carta. Se ele pagar, ele coloca na mão. Entendi. Doideira. Temos um Arkenime, exatamente. Cara, o Douglas tá com um power level muito grande aqui na, na coisa dele. Ele botou o bichinho, né? O coisa, o, o dragonetezinho do Korvac ali. Mano. Meu Deus, Douglas, Douglas, pelo amor de Jesus Cristo. Eu vou mandar aquela... Como é que é o nome daquela mulher da Netflix que, que arruma as coisas, né? É a... Putz, mano, esqueci o nome dela. Tem uma mulher da Netflix, ela arruma as coisas. Tem que mandar lá para casa do Douglas. O Douglas parece que ele, ele tropeçou <laughs> e caiu as cartas em cima da mesa dele, foda-se, tá ligado? Tipo, ele tropeçou as cartas caindo em cima da mesa. Meu Deus, cara... <laughs> Olha que bonita essa mesa do, do Thiago Cavalcante, cara, os terrenos tudo bonitinho, bonitinho, porra, cemitériozinho, exíliozinho, tudo aparecendo, pô, gente, pelo amor de Deus. Esse deck do Reigns é tenso demais, Cypher, sim, cara, esse deck do Reigns é muito maneiro, muito maneiro. Tá começando a dar uma desandada aqui, hein, vai, vai acabar virando o o começo do jogo foi o Arcanemy contra o que agora provavelmente vai virar um meio que um Arcanemy contra o Douglas, né? Essa Quimera, ela, ela tem o potencial de, de tipo, remover a, a mesa de qualquer jogador aqui, saca? Precon sem de na mesa, que estranho. Não, estranho é o Korvac sem de na mesa, né? Bateu em alguém, deve ter sido um Douglas, né? Será? O Jared, que foi o campeão do último pré-campeonato aqui no Diário Alta. Maneiro para quem joga com ele. Pra quem joga contra, não é nada legal tomar esse detalhe. Não é mesmo, amigo. Não é mesmo, Cypher. Quem que ele bateu? Bateu no Korvac. Bateu no Korvac. Ah, será que vem uma global aí agora? 5 manas Deixou uma azul uma branca em pé 5 manas Ragdrazers Não faço a menor <laughs> ideia de que carta seja essa Vamos ver se alguém consegue ver ali, né? É, então, todo mundo Todo mundo viu o planície Meu Deus, cara. F spell table, família. F spell table no chat. Uh, vamos ver o que, que essa carta faz. É isso. A carne é fraca. que a, Ah, o nome da carta. O, o nome da carta é a carne é fraca? Meu Deus. É, encantamento custo 5. É, quando ela entra em campo de batalha, coloca o marcador mais um, mais um em cada criatura que você controla. Criaturas que você controla com o marcador mais um, mais um é, é, são artefatos em adição, adição aos outros tipos. E não artefatos menos um menos 1-1. Nossa, beleza. Ele matou os 8 tokens 0-1 zero, é, zero, um do, do, do Douglas, né? Tá, e matou acho que o, to, o token do Fire Blast também. Beleza, beleza, uma carta interessante, mas ainda acho, né? Cadê o famoso Cyclonic Rift? Não tem, né? Porque a Wizard não reprinta Cyclonic Rift em pré-commander. Pré Cara, coitado Corvac, mano. Tem que pilotar esse bicho por 5. Pilotar 5. Ó, caraca. Será que vem o Raldan Ren... aí para tentar conjurar alguma coisa do exílio? Eu acho que ele tá fazendo essas contas aí, hein? Raldan para conjurar alguma coisa do exílio. Estão elaborando aqui a mesa sobre as questões. Tem a Quimera, tem o... Ó, Haldan, hein? Acho que vem alguma coisa do Exílio aí agora, hein, família? Fez o terreno, vai pagar... Vai pagar uma galera de mana, pagou uma galera de mana e vai fazer um... É, tempestade de... X igual. Eu acho que X igual a 1, 2, 3, 4, 5. 5 ou 6. Acho que é tempestade de cometa, se eu não me engano. Impilotável, muito bom. <laughs> a criatura se torna um veículo impilotável. Tinha que, ser, tinha que ser isso que tinha que ser na carta. Star Storm. Star. Stars Form. É, eu tenho esse deck, mas essa play tá errada, porque o menos ou menos um é estático, então funciona antes do marcador mais um mais um entrar. Então as plantas é, dos dois jogadores deveriam morrer. Que dois jogadores, amigo? Hã? Não, jovem, a... <laughs> O Douglas estava com oito plantas com marcador mais um mais um e oito plantas sem marcador mais um mais um. As plantas sem marcador morreram. As plantas com marcador ficaram. Gosto da mesa assim. Pô, eu não gosto não, cara. Ele causou x de dano a cada criatura e o x eu acho que foi cinco ou seis, galera. Cara, só eu acho que quem se deu muito bem aqui agora foi Fire Blast. Nossa, agora. Nossa, o Fire. Nossa, moleque. Fire Blast. Cara, Fire Blast comprou a Kotori, que se eu não me engano, acho que dá lifelink pros veículos. Ele comprou um bicho que vira dois artefatos e, e dá impilotável. Impilotável não, in, imbloqueável. Nossa lá. Coloca dois bichos, tapa dois artefatos, a Gretrova não pode ser bloqueada esse turno. E a Kotori. Nossa, eu acho que deu muito bom pro Fire Blast aqui agora. Muito bom. As, os veículos que ele controla tem Crew 2. E no começo de cada combate, o artefato criatura que você controla ganha Life Link e Vigilância. Nossa, moleque, ele vai bater 5. Não, Vigilância, Fire Blast. O que, que você tá fazendo? Jesus Cristo. Vai botar dois anjos, beleza. Mostrou ali o belo anjo que ele tem. O, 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 os, os veículos... Não, o veículo que o fa o... Ele vai dar vigilância e lifelink pro. pro Coisa, né? Pro Parelion. Então ele bateu 3 em alguém. Quê? Por que, que o Douglas tá com 15 de vida? Por que, que o Douglas tá com 15 de vida? Não, pera, ele tomou tudo? O, o anjo entra batendo? Do Parelion? Meu Deus, entra batendo, cara! That, ah, that. Isso é porque eu jogo Pioneer, tá ligado? Eu odeio tanto esse deck do, do Pioneer, do rato, cara. Caraca, ele tomou 5, mais 8, mais 3. Façam as contas aí, ele foi a 15 de vida. Meu amigo, como que essa reviravolta aconteceu? Agora vai, vai ser turno dele, vai trigar. Cara, essa remoção foi muito boa pro, pro. Esse turno foi muito absurdo pro Fire, muito absurdo. Porque o Kovac, ele simplesmente limpou a mesa. Então, tipo, cara, o Thiago Cavalcante tava começando a se recuperar no jogo, né? É, ele limpa uma, uma mesa onde o Fire Blast tem simplesmente dois. dois é. é dois coisinhas muito fortes, né? Dois, dois veículos muito fortes, né? Outro encantamento, que encantamento é esse? E... Turf War custa cinco entra do é campo de batalha para cada jogador. Coloca um marcador de contest no terreno que aquele jogador controla. É, toda vez que a criatura causa de combate o jogador, se é aquele jogador controla um ou mais marcadores é, terrenos com marcadores de conta nele É. Aquele jogador. Meu Deus do céu! Ah, eu não. Ah, f... ah gás foda-se, eu não vou. Eu me recuso a ler essa carta, mano. Na moral, pelo amor de Deus. Olha! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, nove linhas de texto. Ah, pelo amor de Deus, eu me recuso. Eu... Cara, se eu, se eu tenho uma carta dessa no meu deck, eu. Te... É porque é obrigado no pré-compeonato jogar com ela mas eu não, não me importo que essa carta seja muito boa se tá no meu se tem se tem nove linhas tá no meu deck eu posso tirar eu vou tirar moleque tá maluco tá maluco pelo amor de Deus Luiza isso é palhaçada os outros jogadores não fizeram a habilidade do protection racket ah não ele repete para cada oponente Ué? Ah, entendi, entendi, entendi. Ele revela do topo, o jogador pode escolher se toma dano. É, é, e, ou se ele bota na mão, né? Caralho, isso é muito forte. Beleza, entendi. Mas já revelou três cartas do topo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove... Dez, on, on, ac, tem acesso a 11 manas ali. que tem uma besta na mesa? De onde que saiu essa besta? Uma ambulância besta! Boa noite, maníaco! Como é que você tá, meu querido? E aí, como é que tá indo aí no, no pré campeonato Já jogou a segunda rodada? Pagou dois, só ringue. Pagou mais um. Pagou mais um. São quatro, por enquanto. Tá pagando mais um, cinco. Mais 1 um é 6, mais 1 um é 7 E veio o Hanzi! Terceira vez no jogo, não, pera 3, 4, 5, 6, 7 É, não, é a primeira vez foi por 3 A segunda por 5, a terceira por 7 Terceira vez que ele vem pra jogo Ou seja, os bichos agora Estão custando 3 a menos no Blitz Você não soube me amar Você não soube me amar Essa é só pra quem é velho, tá? Duas vitórias já de olho nos próximos oponentes. Ah, oh, beleza! Tá tirando onda. Qual é a regra de combate entre jogadores? O mesmo jogador pode ser atacado por todos na mesma rodada? Sim, isso é, isso é um jogo normal. Não existe nenhum tipo de, de regra especial na, na, no coisa. Tipo, é, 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 um, é um jogo de, de torneio normal. Conheci o maníaco pessoalmente no mau fator. Ah, eu tô ligado que você encontrou ele numa loja de Magic no Rio, né? Eu tô ligado, tô ligado. Olha, eu não queria dizer nada não, família, mas assim, se vocês não lidarem com a mesa do Fire, vocês vão ser já embrulhados. É só isso que eu tenho pra dizer para vocês, tá? É só isso que eu tenho para dizer para vocês, tá? Tá, mas nosso amigo pagou 7 para que. Ah não, ele fez o Renz, é isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não, ele pagou oito? Não, ele fez uma, um terreno agora, né? Ou ele pagou uma a mais pra comprar carta. Pagou uma a mais pra comprar carta, eu acho. Não sei, na verdade, agora eu tô confuso. Eu sei que tu. Tô... Ah, ele fez o. Beleza, fez a. O terreninho que buscou um terreno e botou em campo virado. É isso. igão de vida. Vamos lá, que agora é o turno do nosso amigo Tiago Cavalcante. Vai conjurar uma mágica de custo 3. 4, 5. Batata frita, what the fuck hell. What the fuck hell? Gosto muito, inclusive, o Hellscreen. Ele fez um bicho ali que botou outro bicho. Um token. Tá mostrando a mão aí, Thiago? carai. Pode mostrar à vontade. Assim, é que uma regra que nosso grupo usava quando jogava no jogo em grupo é que o jogador que já foi atacado não poderia ser mais atacado no mesmo turno. Isso fazia com que os demais jogadores tivessem que escolher outros para atacar. Isso daria tempo para o jogador atacar se recompor até a rodada que se renovasse. Então eu, eu eu acho muito maneiro esse tipo de regra o drago é no nos mesões casuais né tipo quando eu comecei a jogar com os amigos meus também que a gente ainda tava entrando no commander a gente faz esse tipo de coisa para não ter juju é, ia falar uma palavra aqui não coisa muito mais para não ter aquele aquele três contra 1, tá ligado ou ter aquela aquela maldade saca então, esse tipo de regra é um, re é um tipo de regra muito maneiro quando as pessoas não têm muito bom senso e aí fica meio esquisito equilibrar os decks, tá? Principalmente quando você não consegue equilibrar os decks. Eu, eu quando comecei a jogar Commander, eu, eu queria montar uns decks meio meme, meio pô, legais assim no meu estilo, e meus amigos queriam montar uns decks absurdamente fortes. E eu só tinha eles para jogar. Então era muito ruim, a gente tinha que aplicar algumas regras nesse estilo. Mas aqui é um campeonato, todo mundo tá jogando com o deck pré-montado, e em tese é uma coisa meio que equilibrada. Então, assim, não tem muito isso, sabe? É da música, é trecho que o Evandro fala: Ok, você venceu, batata frita. Porra, é verdade. Pô, tá vendo? De dei mole, pux puxei aqui o Blitz, mas não lembrava do resto da música. É isso. Muito bom, Real, muito bom, muito bom. Parabéns. Você deve ter mais de 30, né? Com certeza. Sim, todos os decks são pré-montados. Esse aqui é um campeonato que a gente tá fazendo só com decks pré-montados, via Spell Table. E os campeões vão ganhar coisinhas muito legais, hein? Vão ganhar é, Shield, vão ganhar Deck Box, vão ganhar é, é, Playmat. Vai ter sorteio. Pô, guys, vão ganhar créditos na Epic. Watch, the Right The Raid right Modder. Quando ele é do campo de batalha, cria dois... É... V igual a blins vermelho e verde, né? E cada instantâneo O feitiço vermelho e verde Que ele tenta conspirar Quando ele conjurar, você pode virar dois, Duas criaturas desviradas é, que, co que compartilham uma cor Quando você fizer isso, você copia E você pode escolher novo, novos alvos Meu Jesus Cristo Nas mesmas mesas não temos isso não A gente vai mais na intenção de deixar todo mundo jogar e se divertir Então, consequentemente, ninguém dá raio de ninguém como que faz para entrar? Esse, esse já tá fechado, Alan. A gente tá jogando a segunda temporada do. A gente tá jogando a segunda. Calma, recebi um de Beleza. Avisa quando acabar. <laughs> e ele fez outra coisa ali que não dá pra ver por causa desse flare, né, Korvac? <laughs> Mais de 30 e adoro Blitz, pensando até em renovar meu deck de toolbox com algum trecho dessa música, muito bom. É um Diabos Quebradores de Encanto. Beleza, belo nome, né? Queria só saber o nome em português, em inglês. Diabos quebradores de encanto. Custo 6, 4, 4. No da sua manutenção, devolva um card de marca instantânea ou feitiço aleatório do seu cemitério para a sua mão. Toda vez que você conjura uma marca instantânea ou feitiço, ele recebe mais 4, mais ela até o final do turno. Caralho. Ok. Beleza, pilotou. Ué, pera. A, a mãe não entra com os bichos? Ué, não tem os tokens do, dos goblins? Moleque, ele teve que virar um diabo e uma, e uma mãe de um, dois, três, quatro, cinco, seis filhos. Ele teve que virar o diabo e a mãe de seis filhos para pilotar o Paco Rabani, moleque. Quem que será que ele vai bater agora? Será que ele bate no Fire? Tolkien. Ah, ah, é, morreu por causa do, do encantamento, verdade, até esquecido. É a típica carta que sua mãe ia achar quando você tinha 13 anos e jogava MTG. Exatamente. Tô torcendo pro Cavalcante perder com todo. Que isso? <laughs> Gratuito, moleque. Isso é legal também. É que no meu grupo sempre tinha aqueles que se juntavam para surrar um ou outro. Então essa regra fazia. Sim, exatamente. Principalmente quando não tem um. Um, é, é, um equilíbrio entre os decks também, né? Essas regras ajudam um pouco. No meu grupo, lá quando eu morava em Caxias ainda, a gente falava assim: ó, você só pode atacar uma pessoa seguido se você não atacar ninguém um turno. Então, por exemplo, você não pode atacar dois turnos seguidos. Você pode atacar um turno ela e o outro turno atacar o outro e depois ir nela de novo. Mas você nunca pode atacar do dois turnos seguidos. <laughs> Acabou aí o ad. Ô, Alain, se liga. A gente tem o nosso projeto do Apoia-se. Tô mandando o link aí no chat. Tomei sete ads. Cara, desculpa por isso. Não sou eu que faço isso, é a Twitch, tá? É, eu coloco para passar, tipo, sei lá, um minuto de ad a cada 15 minutos. E a Twitch simplesmente ignora isso e passa quantos ads ela quer a cada 15 minutos. É isso. É, e eu boto para não passar ad quando a pessoa entra no canal. E, a, e na maioria das vezes ela ignora isso também. Não sei porquê, guys. Eu já tentei ver várias coisas diferentes aí e não entendo por que, que isso acontece. Mas enfim. É. A gente tem nosso projeto do Apoia-se, que é uma forma de eu poder investir no canal. E, cara, esse ano eu tô realmente juntando uma grana porque eu quero comprar equipamento. Nossa senhora, vem a barcona aí, rapaziada! Soberana Celeste. Meu Deus. Sky Sovereign, quando ela tá 3 de dano na criatura ou prenizol que o oponente controla, e ela é só um 6-5 voar tripular 3. Cara, vai dar ruim aqui. Se o, se o Douglas não tiver uma. Se o Douglas e o, o Korvac não tiverem aqui, é porque eu também não. Sei. Cara, eu acho que vai dar ruim pra todo mundo. Se o Fireblast quiser, ele pode, ele pode dar uma. Dar uma é, espalhada na bosta aí bem legal, né? Dar uma espalhada no dano aí bem legal. É, deixa eu ver se eu tô entendendo o que ele tá fazendo. Ele tá virando um monte de carta. O. O, o não, não tem, não tem vigilância? Tem, Flying Vigilância First Strike, beleza. É, e aí, o que acontece? Eu estou juntando esse ano uma grana para poder investir em equipamento no canal. Pra produzir conteúdo de gameplay de commander físico, tá? Eu ainda não tenho o equipamento que eu, que eu quero, né? para poder fazer isso. É, é, é algo que, cara, eu acho que a comunidade do, é, brasileira é, sente muita falta, né? Não é que sente muita falta. Na verdade, sente muita falta. Acho que a gente tinha alguns produtores no Brasil que faziam isso e que hoje eu acho que não, não tá tendo tanto conteúdo de gameplay de commander físico no canal, né? Olha aí, tomou a remoção aí, ó. É... O... o cara que fazia isso com mais frequência era o Elba, ele tem equipamento, ele tem recurso para isso, mas ele não tem feito muito ultimamente, né? Então eu queria fazer algo mais recorrente. Eu queria fazer uma coisa tipo assim, eu queria fazer pelo menos uma gravação de um mesão de Commander por mês, sabe? É, com, com convidados, com apoiadores. Então eu tô juntando uma grana esse ano pra isso. E cara, é, a ajuda que vem do Apoia-se é, é, o, é o crucial para manter esse sonho vivo de até o final do ano eu conseguir investir em equipamentos para poder fazer isso. Porque a grana que entra da Twitch a grana que entra do YouTube é muito pouca. O YouTube tá me pagando a cada três meses, né? Três, quatro meses ele paga 100 dólares. Na verdade, nunca vence, né? Porque agora ele tá pagando menos. Então, bate 80, 90, ele tá pagando. E a Twitch, ela paga mais ou menos uns 70 dólares por mês, né? É, ajuda pra caramba, mas não ajuda na velocidade que eu gostaria, né? Eu gostaria muito de já estar tá produzindo conteúdo para vocês. E aí, o que, que eu tô fazendo? Eu estou trazendo eventos e recompensas para todos os apoiadores para que a gente tenha é, a cada dois meses um evento de Commander aqui no canal. Então, a gente teve no final de janeiro e fevereiro o primeiro pré-campeonato. Que o Korvac, inclusive, tá na mesa aqui, foi campeão. Esse playmatch que ele tá usando é o playmatch que ele ganhou como campeão do, do primeiro pré-campeonato. E lembrando, você só precisa ser apoiador, você não paga mais nada. Se você for apoiador ou apoiadora do canal, com qualquer tier, né, a partir de cinco reais, você não paga mais nada para participar do campeonato, tá? É... E agora a gente tá fazendo o segundo. Que é um embate de comunidades. É o um embate do Diário Planinalta e é, e do Cabrito Montês. A gente teve junto mais de 100 pessoas inscritas. E aí a gente vai ter, cara, várias premiações. A Epic Games tá trazendo, é, tá trazendo crédito na loja pra galera que, que ficar top 4 e for campeão. A Galápagos tá pra, trazendo é, material, né? produto, shield, deck box. A Dragon Skin tá trazendo playmatch pros campeões. Então, cara, esse tá sendo até agora o maior evento que a gente já realizou. E eu espero que a gente consiga até o final do ano, a cada pelo menos dois meses, continuar trazendo é, eventos para vocês. O Douglas tá num dia difícil aqui em família. Ele fez um, um ajudante do, do Bolas aí, mas seis de vida, passando mal, já embrulhou essa mesa. Mas agora quem tá dando a volta por cima é o Blast, já tá com 29 de vida. Cara, essa mesa aqui, eu acho que o Thiago e o Korvac vão ter que dar uma. uma Vão ter que dar uma parada no Fire Blast porque o Douglas, meu amigo, tá indo de base. Vai fazer um alcance de, comando, de Kodama aí para rampar, né? Mas a essa altura do campeonato é mais pra, pra filtrar o deck mesmo, né? Veículo tem enjoo? Então, o veículo como artefato não tem jogo. Se você tiver uma habilidade de virar, você pode fazer. Só que ele não pode atacar como criatura, se você tripular. Porque criaturas têm jogo de invocação, artefatos não. Então, olha que doideira! O, o comandante Shorikai. Você, se você tiver cinco manas, você pode pagar quatro manas, fazer ele. E aí você paga uma, vira, compra duas e descarta uma carta. Sem problema, porque ele é um artefato. Agora, se você tripular ele no mesmo turno que ele entrou, você não pode bater, entendeu? É isso, mó doideira. É, quantos dias passa na Twitch? Resposta da Twitch. Sim, exatamente. É isso, Real. <laughs> Eu assisti... Eu assistirei todos com certeza. Ah, tamo junto, Burilão. Lembrando que toda segunda-feira, 8 horas da noite, temos o nosso é, mesão aqui, tá, galera? Toda segunda-feira, 8 horas da noite, temos aqui a nossa rodada do pré-campeonato, tá? para vocês. Então. Assistam aí. E se vocês perderem por acaso não conseguirem assistir, todo sábado meio dia sai a rodada lá no YouTube. Então, vocês que estão assistindo no YouTube agora, já deixa aquele like, deixa aí no, no, no deixa no, no, nos comentários. Hashtag sou do YouTube. Pra eu saber que vocês estão assistindo aqui, que vocês gostam e que querem que eu continue trazendo esses mesões de Commander aqui, tanto com os apoiadores quanto do pré-campeonato, para vocês assistirem, beleza? E se inscrevam no canal se não são inscritos ainda, né? Pelo amor de Deus. Dá esse aí. E o Fábio pretende fazer algo a respeito? Cara, é assim, eu quero trazer conteúdo de Fábio Não vai ser tão tão. É, é recorrente quanto o Magic, tá, o Drago? Por dois motivos. Primeiro, porque ele não me dá o mesmo retorno que o Magic. Eu já fiz acho que dois ou três conteúdos de Fábio no canal e eles não tiveram um retorno muito bom. Mas é um retorno bem, bem, bem honesto, bem aceitável até agora. E eu fiquei bem, bem feliz com o retorno que teve do Fab. É, mas não é aquele retorno que me faça querer. Fazer muitos vídeos, entendeu? E o segundo principal problema é que eu não estou tendo tempo, cara. Eu não estou tendo tempo hoje é, para focar em muita coisa além do Magic, sabe? Em, tanto que eu, eu tenho um outro canal, que é o canal de Rune Terra, que ele tá parado há um bom tempo. Eu queria muito voltar a produzir conteúdo para ele. Mas nesse momento eu não consigo. Então hoje eu tô muito focado no Magic. E aí, cara. Quando sai uma notícia ou outra, por exemplo, a gente teve. Eu, eu fiz um, o, o vídeo falando sobre a minha participação no pré-release do Fábio. Eu joguei o, pré, o último pré-release do Fábio, achei muito divertido, pretendo participar de mais eventos nesse estilo, tá? É, mas isso não quer dizer que, tipo, eu vou conseguir me dedicar muito agora. Então eu tô indo devagarzinho, indo do jeito que dá e, e tentando produzir pelo menos uma vez por mês um conteúdo de Fábio para vocês, guys. Eu gostei muito do jogo, tá? Agora, eu não, vou, eu não vou mentir pra vocês, eu tô muito mais animado pra Lorcana do que pra FAB, tá? Eu tô muito hypado pra Lorcana. É o um jogo que não vai vir pro Brasil por enquanto, mas eu tô querendo muito tentar é, trazer esse material pro Brasil de alguma forma para poder produzir conteúdo para vocês, tá? Eu quero, cara, nossa, eu quero muito fazer review, unboxing, gameplay desse, desse material. Eu tô realmente louco por isso. Louco, louco, louco. Ah, tamo junto, Slighter. Brigadão, irmão, de coração. Salve, Tuninho. Boa noite, meu lindo. Como é que você tá? É... Terra é muito bom. Pô, eu amo Terra, cara. Queria muito estar tá fazendo mais conteúdo de Terra. Ó, vamos lá, hein. Corva... Corvacão tá com cinco cartas na mão ainda. Caraca, mané. Cara, joga, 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 joga e continua com um monte de carta na mão. Vamos lá que esse jogo aqui tá tá no late game, Tá. Toda vez que o World Shape ataca, ele coloca três cartas no topo do grimório do cemitério. De, quando ele morre, devolve todos os terrenos do cemitério para o campo de batalha virado. Interessante. Interessante. E o Douglas está com sete cartas na mão é isso mesmo? Ó, vamos ver se vai ter o tri... Acho que vai ter tripulagem, hein? Tripulagem. Uh, beleza, vai fazer o Paco agora tá. É, 9, 10, 11. Cara, tá 11-11 e agora... Vai exilar mais três do topo. Terreno. Então já bota o marcador. Hashimi. Muito boa essa carta. É... Ou um bicho ali? Acho que era um bicho. Não sei agora. E outro terreno. Então vai botar du duas, dois, dois marcadores, não é isso? É, porque ele exilou dois bichos, né? Acho que foram dois bichos e dois terrenos. Aí ele bota dois marcadores, se eu não me engano agora eu só não entendi muito bem o que ele zilou do Douglas ali, né? Douglas mostrou rápido. O <laughs> que, que será que vai, vai rolar agora, hein, galera? Galera, estamos aqui ansiosos, apreensivos para saberem quem que ele bateu. O que, que ele bateu? O qual vai aqui? Se eu só ver um negócio aqui, ó, ó, o, o Fire já tomou 6 desse, desse Paco Rabanne, o Thiago tomou 9, uh, ele batendo 10, 11, 12, 13, ele mata o Thiago, se ele, se ele conectar esse dano, né, 13 ele mata o Thiago, uh... Uh, não mata o, o, o Fire. Não mata o Fire, mas mata o Thiago. Mas tanto o Fire quanto o Thiago tem sem bloque, né? Agora vamos saber se ele realmente bateu em qual dos dois que ele bateu. Eu acho que ele faz mais isso pelas mágicas de, do exílio, né? Pra poder ter essa recursão com o Haldan do que do que realmente é, é finalizar o jogo. Se ele conseguisse dar um, um imbloqueável para esse bicho agora, aí tudo bem. Eu acho que seria mais na, na questão de finalizar mesmo o jogo. Mas como eu acho que ele não tá dando imbloqueável, será que ele tem como dar atropelar? Porque tem, tem uma carta aqui, um terreninho aqui, que se eu não me engano, é aquele terreno azul e verde que dá atropelar? É isso mesmo, produção? Será que ele vai fazer isso? Com cinco cartinhas na mão, o que, que ele tá batendo? Só queria saber o que, que ele tá batendo. Opa! Pagou ali. Azul e verde. Neo é o terreno É vermelho e verde, não sei. Pagou um, dois, três, quatro, cinco. Toca do lobo. Isso é vermelho e verde, né? Toquinha do lobo. Uh, ele exilou algum, alguma mágica ali? Eita, que que é isso? Uma instantânea. Beleza. Vamos lá, peraí. Segura aí, Kovac. Segura aí, canalha. Porra. Ai, cara. Inimigo da transmissão, velho. Inimigo da transmissão, cara. Meu Deus. Os caras também não clicam nas cartas, né? Hunters in sight, beleza Hunters Hunters In sight Beleza tarde que te criatura e o controle When na verdade criatura and the combat damage To a player or a player's walk this turn. Draw that many cards Ô caralho, tá, beleza O que que ele tá batendo afinal das contas? Pagou dois, três E... Ah, o não sei que lá do, do conjurador né com conjurador não é como é que é a fala ornamento do, do, do vinculador Or, me bateu com o Paco beleza, beleza. aí tu, tu deu champ block é isso a ah, champ bloqueou no Anjo né pelo provavelmente bounce land vai devolver o que para mão Devolveu uma florestinha Uh, paga 4. Cada jogador que controla uma permanente chamada ornamento do finculador compra uma carta. Interessante, cara. É o card advantage. 6 na mão, acho que ele vai passar, hein? 7 na mão. É isso. Eita! Pegou o Calamax para hein? O que, que ele tá falando? Vai fazer alguma coisa ali. Rapaz, ah, não acabou ainda. O jogo tá frenético. Nossa, olha isso, cara. O Douglas estava no total controle do jogo. Agora está com 8 de vida. O Fire estava indo de base. Está com 25 de vida. O oh, Paco causou dano? O Fire estava com 6, 7. Causou quatro de dano no Fire. Fire deu. Double block com, com os anjos no Paco. Chorikai. Shurikai, everybody little do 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 I got a little do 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 shurikai Vocês gostam, né? Vai descartar aquele bichinho, ele quando entra devolve um bicho do cemitério, um artefato, não é isso? Quando ataca Alguma coisa nesse estilo uma hora e meia de jogo, rapaziada. O jogo está frenético, se encaminhando para o seu final, mas ele ainda está completamente. É. é misterioso aqui, né? Agora eu, a, eu acho que é o seguinte: ou finaliza o Douglas agora, né? Ou começa a catucar também o, o Korvac ali, porque tá jogando livre, leve solto, né? O problema é que se, se não matar, se matar o Douglas, é uma distração a menos. E você garante que, se um jogador matar dois de uma vez só, aquele que matou um fica em segundo lugar. Agora, se você não matar o Douglas, ele pode vir com uma globalzinha. E aí, meu amigo? Brag night. You come together to the feeling right. Eu não sou muito fã. Olha, ele não, ele não fez uma pilota, não? Nossa, ainda tem que contar que tem o menos um, menos um desse aqui, né? Do negócio aqui, meu Deus. Ah, por isso que tá tendo que virar os dois também, né? Por causa menos um, menos um aqui. Nossa, que, que que triste, mané. Que triste esse menos um, menos um pra geral na mesa. Bateu em alguém. Será que foi o. Corvacão da massa? Quero saber quem sai primeiro. Próximo, vamos apoiar o que sai primeiro. Como? Não entendi. Oh. Ele bateu três em alguém. Bateu. Não, três não. 2 dois, dois e 5, né? Cinco, são sete de dano. Sendo que ele tá ganhando 5 de vida. Quem sai primeiro no mesão do pré-campeonato? Entendi. Será que tá batendo no Kovac? Kovac vai 20 de vida? Cara, essa cotora ali tá dando muita vantagem pro Tatiosh, né? Opa! Olha quem vem aí, hein? Deflect Swot. Se você controlar o comando, você pode curar essa mágica sem pagar o custo de mana. Você pode escolher novos alvos para mágica ou habilidade. Que mágica que ele tá fazendo? O que, que ele fez? Ué? Ah, o 3 de dano, 3 de dano. Ele deu 3 de dano em alguma coisa, e aí ele copiou e matou a Kotori, que era o que tava colocando o Fire Blast muito na frente dessa corrida, né? Porque se causar dano e tomar dano é, é. Causar dano e ganhar vida é absurdo, né? Agora vamos ver aqui quanto que o Kovac foi de vida, porque eu acho que ele tomou esse dano todo, né? Não, ele foi no Douglas! <coughs> O Douglas vai de base com esse ataque do Firezinho. Então o Firezinho garante aí uma kill na mesa. Se por acaso o Cavalcante matar o Corvac e o Fireblast, ou o Corvac matar o, o Thiago e o Fire Blast, o Fire Blast já, ao mesmo tempo, né, no caso, né? No mesmo turno, o já garante seu segundo lugar. Mas o Firezinho tá bem aqui, hein? Firezinho tá bem aqui, hein? Tá compadecendo do Douglas, Antuninho? Cara, o Douglas jogou muito essa, essa rodada, mano, ele jogou muito essa rodada, ele deu uma boa zaralhada aí no, no... ele deu uma boa zaralhada, ué, pera, o, o Thiago Cavalcante já passou, ele fez uma mana e passou, o Thiago entrou no modo controle aí, né, o Thiago tá meio assim, hum. eu já vi que, ó, ó, deixa eu ver se é isso, tá? Thiago tá pensando assim, cara, eu já vi que o Farizinho é, é, o, é o maior perigo pro Korvac. Então eu acho que o Korvac vai tentar matar o farizinho primeiro e depois ele vem em mim. Mas aí quando ele, quando ele vai gastar os recursos todos pra matar o Fire, aí me deixa o caminho aberto pra eu matá-lo ele. Vamos ver o que, que vai acontecer agora. Se o Korvac vai virar pra cima do Farizinho agora, ou não, né? Continuar essa coisa de, de pilotar o, o. Pilotar o cachorro, moleque. Caraca, moleque, isso é muito errado. E eu acho que está chovendo. Estava ameaçando chover, né? Kovac com seis cartas na mão. Kovac comprou muita carta esse jogo, né? Douglas também, cara. O deck do Douglas rodou muito bem, mano. Esse Rainsy Toolbox aí é muito bom. Muito bom. Não é à toa que o, de... o nome do deck é Toolbox, né? Firezinho com duas cartas na mão. Douglas foi de naninha. Pilotou o cachorro, hein? Pra, pra onde o cachorro tá indo? Acho que vai pra cima do Fire, mano. Vai exilar do topo. Criatura, terreno e. Criatura, Hum é a comandante secundária, se eu não me engano, né? Se eu não me engano, é a comandante secundária do, do Cavalcante, aquela espiã. E ele vai para cima do do Fire, eu acho. Ué, Fire exilou o bagulho todo. Botou mais um marcador. Ué. Nossa, Fire foi de base, família. Fire foi de base. Com esse Paco Haldane aí. Mas o Paco tem. Não tem atropelado, tem? Ué. Não, 31 de dano, não. O Farizinho tinha 31 de vida, mas ele, ele só tirou ali, entendeu? medo do corvá cara agora agora aqui olha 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 como é que é interessante né aqui querendo ou não o Thiago Cavalcante cara ele independente do, do, do Power level e da mesa do que ele já garantiu o seu segundo lugar mas ele vai vai lutar agora vai correr atrás agora para eliminar o Korvac. o Fire, Fire eliminou o Douglas né o, o... O, o Korvac eliminou o Fire. Será que o Thiago elimina o Korvac agora, mano? Vamos ver. Trouxe ali o, o Cajado Gemelar, né? É... Custo 3. Toda, se, uma, se ele copiasse uma ou mais mágicas, ele copia aquela vez mais uma vez. Né? Você pode escolher novos alvos. Ele paga 7, vira e copia. Instantâneo. Vira. Nossa, cara. Isso aqui é... Meu Deus do céu. Isso aqui é very sad. Very sad, família. Very sad. E Jace the Minds não é o the Sculpture, <laughs> é o arquiteto de pensamento, Architect of Fault, que também tem no deck do Fireblast, né? É seu próximo, até o seu próximo turno, talvez com a criatura que o gente controla, atacar, ela la ganha menos um, menos zero ou menos dois revela três cartas do seu Grimório. um oponente separa em duas pilhas que você coloca uma na sua mão e a outra no fundo do seu Grimório. ele fez o menos dois crop rotation um, uma uma montanha e um brincalhão dos elons é isso Moleque, não é possível que o nome dessa carta é brincalhão dos elons É brincalhão dos Elms. Voar 5-5 quando ele entra no campo de batalha. Se você conjurou o oponente alvo, joga um turno extra depois desse. Até seu próximo turno, você e os pensólogos que você controla ganham proteção contra aquele jogador. <laughs> Gente! Eu, eu fiquei em segundo lugar em uma e último na outra. Provavelmente não consigo mais subir pro pódio. Pô, ainda faltam três rodadas, ô DDD. Se tu ganhas três que você joga, provavelmente sobe, né? Caralho, vai pagar tudo isso aí. Vai fazer, ah, vai fazer o Paco Rabani, o Raudan agora. Meu amigo Cádvan. Eu acho que. Opa, opa, vai ter um. O que, que é isso? Destruiu o Paco. Beleza. Paco agora tá custando 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 manas, meus amigos. 11 manas. Agora eu acho que é a derradeira. Esse turno agora, nosso amigo Thiago Cavalcante vai ter que mostrar trabalho e dar o máximo de remoção nessa mesa aí do amigo Korvac, né? Vamos ver, vamos ver que. Apesar do Thiago tá com bastante carta na mão também, né? Eita porra, contou ali: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas. O Kovacão botou o um marcadorzinho ali. O topo do Grimório. Vai pagar 5 manas. E temos aí o que? Ó, ó, ó! Beleza. Temos um bicho. Uma montanha. Beleza, temos uma montanha na mesa. É isso. Valeu, valeu, Spell Table. Tamo junto. Pagou mais três. E. Equipou. Que daria é um equipamento. Só Deus sabe que equipamento é aquele, né? Thiago tá jogando com o o deck do Marneus Calgar, que é o de Commander 40k, que já tem um pouco de dificuldade, né, da, do do, do, spell table, é, do Spell Table reconhecer. E aconteceu alguma coisa aqui que a câmera dele tá espelhada, então o Spell table não tá reconhecendo de jeito nenhum as cartas dele. Será que ele vai bloquear com o Haldane? Tem certeza que você vai bloquear com o Haldan? Ué, o que aconteceu aqui, gente? Beleza, alguma coisa aconteceu. Ele vai ele vai, ele vai pegar as instantâneas agora dos cemitérios e vai aleatoriamente exilar uma e pode conjurar ela por causa da habilidade do, do diabinho ali. Dos diabos. Devolvo um card de maritador Ah, não. Ele, ele devolve pra mão aleatoriamente. Bom, Frantic Search. Beleza. Frantic Search. Compra dois de carta dois e vira três terrenos. ver como que o Kovac pretende. Celestine a Santa Viva. Muito obrigado. Bom que tu tem esse deck, né, Edu? Aí tu me ajuda. Custo 5, 3, 4. lifelink. No começo da sua end step, devolve a criatura alvo com um valor de mana X ou menos do seu cemitério para o campo de batalha de X. ou quantidade de vida que você ganhou este turno. Ô, oh, Edu, me ajuda aqui. Qual que é essa carta aqui? Esse bicho que tá, tá, tá equipado aqui. Pera, o que, que ele fez ali? Caralho, pera. Meu Deus. Ele fez uma mágica e virou a mãe, né? Pra copiar. E aí ele copia duas vezes, tá? Ele fez uma instant... Eita, porra, calma. Comet Storm. Choose target player the another target occupied player for the time comment quick de comela da X da a ele. Então ele vai pagar muita mana e ele vai copiar ela três vezes e vai escolher ela. <laughs> E ele comemora porque o Kovac ganha a segunda mesa, ganha a segunda rodada num mesão muito, muito, muito disputado. Muito show de bola! Parabéns a todos aí que participaram. Fechando com Comet Storm para muito, copiado três vezes. É isso, olha lá, Cajado de Abelá, mais um não sei o quê. Casado gemelar, né? E Murilo fica muito feliz porque apostou aí no Corvá que vocês são brabos. Cometa, Tempestade Cometa para 45, meus amigos, é isso. Parabéns, Kovac, então estamos encerrando mais uma rodada, segunda rodada ainda, ainda tem muita coisa para acontecer, ainda temos muito jogo pela frente, lembrando que o primeiro colocado ganha três pontos, o segundo ganha um ponto, e rapaziada, é isso, a gente vai ficando por aqui com esse gameplay, muito obrigado a todo mundo que assistiu aí no YouTube, não esqueça de deixar o like e o comentário e se inscrever aí para dar aquela moral se ainda não são inscritos, beleza, ó, beijo no coração, vou ficando por aqui, até a próxima. Valeu!